tá brincando, parou no ar. Mano, isso parou no céu. Tá parado em cima de mim, ele veio voando. Meu Deus, que é isso? Ele tá parado. Ele é grandão, cara. É do tamanho de um carro isso aí. Eu devo estar sonhando. Não é possível. Ele vai parar em cima de mim. Ele tá parado exatamente em cima de mim. Agora ele fez uma volta. E tá indo embora numa velocidade que... E sumiu no céu, maluco. Não sumiu não. Ele tá lá, que meu celular é tão porcaria. Olha lá a pontinha azulzinha lá. Ele tá lá ainda. Mano, que insano. Olha lá, brilhou. Olha lá, brilhou mais forte, acho que ele tá voltando. Fez uma volta pra direita. Insana. Agora em alta velocidade tá indo. Eu tô vendo, não sei se o celular tá captando. Ele tá grande ainda. Como se ele estivesse procurando alguma coisa. Pelo menos ele me viu. E sumiu. Não, sumiu não. Daqui eu tô vendo ainda lá na frente. Ele tá lá, ó. Aquela luz azul lá na frente é ele, ó, que vai indo. Não sei se tá pegando o celular. Ó, ele tá lá na frente, onde passou o ônibus. Agora ele tá descendo reto, como se fosse pra quem ir lá naquelas luzes lá, naquela coisa lá atrás. Que louco, mano. E ele baixou lá na frente. Numa velocidade incrível. E era maior do que um carro, eu acho. Ah, que insano, cara. Sumiu. Vou fechar aqui.